Quando o juiz determina que os bens dos sócios ou dos administradores de uma determinada empresa são responsáveis pelas dívidas da pessoa jurídica, ocorre o que o direito civil chama de desconsideração da personalidade jurídica. Vamos imaginar: cinco pessoas em uma sociedade abrem uma empresa. Quando eles fazem isso, cria uma personalidade jurídica própria, distinta dos sócios. Aí por conta da má administração dos sócios, a empresa entra em crise e o dinheiro desaparece, restando apenas as dívidas que os sócios contraíram em nome dessa sociedade. Lançando mão da teoria da desconsideração da personalidade jurídica, o juiz afasta a autonomia patrimonial da empresa para pagamento da dívida e determina a busca direta do patrimônio dos sócios, o suficiente para quitar a dívida da empresa. Segundo este advogado, essa Desconsideração da personalidade jurídica também pode ser inversa. Ela é inversa quando, na realidade, a responsabilidade é do sócio, porém, ele se oculta atrás de uma pessoa, de uma pessoa jurídica para poder lesar terceiros. Com base nesse princípio, a terceira turma do STJ modificou a decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo, que não atendeu um pedido de um advogado que solicitou na Justiça a desconsideração inversa da personalidade jurídica de empresas das quais, supostamente, o ex-jogador Marcelinho Carioca seria sócio. O caso envolve a cobrança de honorários devidos pelo ex-jogador e foi parar na Justiça depois que o advogado não localizou bens em nome de Marcelinho Carioca para o pagamento da dívida. A relatora, a ministra Nancy Andrighi, entendeu que é possível extrair do acordo do Tribunal de Justiça que o advogado apresentou indícios de que Marcelinho Carioca seria sócio oculto das sociedades executadas. Segundo a ministra, foi anexado aos autos um termo de ajustamento de conduta com o Ministério Público Estadual, no qual o ex-jogador se identificou como proprietário das sociedades. E também uma declaração, na qual um dos sócios das empresas afirma que teria emprestado o nome a Marcelinho Carioca para a abertura de firma. Dessa forma, para a ministra, os indícios são suficientes para a instauração do incidente de desconsideração da personalidade jurídica, pois indicam a possibilidade de o jogador ter repassado. Na condição de sócio oculto, bens próprios para as sociedades, com o intuito de escondê-los de credores. Por unanimidade, o STJ determinou o retorno dos autos ao Tribunal de Justiça Paulista para que seja acolhida a inicial do incidente de desconsideração inversa da personalidade jurídica.